E iniciou a 6ª Construarte e a 7ª Multifeira, promovidas pela ASEMP e município de Santa Cruz do Sul. Os eventos contam com mais de 6.000 metros quadrados de exposição, estão sendo realizados aqui no Parque da Oktoberfest. A TVS veio conferir as empresas de destaque e vai mostrar tudo para vocês. E para se esquentar nesse frio, destacamos também a SB Lareiras Ecológicas, que há 4 anos trabalham com produtos que disponibilizam até 6 horas de fogo. Aqui comigo está o proprietário Alessandro, que vai contar um pouquinho para a gente como funciona este processo. O processo delas é através do etanol. 1,5 litro de álcool dura em torno de mais ou menos umas 5 a 6 horas de fogo, com aquecimento de 20 a 25 metros bem aquecido. E para o pessoal conhecer um pouquinho mais, como é que funciona a manutenção e quais os cuidados que é preciso ter com as lareiras? Basicamente a manutenção delas é a cada 2, 3 anos. Nas em aço carbono, o único cuidado dela é na hora do abastecimento mesmo, para te não derramar o álcool fora. Se tu derramou o álcool na lateral dela, que escorreu fora, seca bem ela antes para depois fazer a ligada dela. Mas é um produto super seguro, né, Alessandro? Com certeza. Assim, o único cuidado mesmo é na hora do abastecimento, depois que ela está ligada é 100% seguro. E aonde encontrar essas lareiras ecológicas? A gente está situado em Nova Petrópolis, na Serra Gaúcha, há mais de 4 anos já. E tem a nossa página no Facebook, Instagram.